Às vezes você não queria passar por aquilo, mas você teve que passar. Não é porque a gente quis, é porque tava sem dinheiro. Se a gente soubesse que era dessa forma, nem lá a gente tinha pisado, né? Quem quer passar por escravidão? Ninguém, né? É até onde vai o desvalor de quem garante a alimentação do nosso povo. A quantidade de trabalho escravo que o povo vê, que o consumidor do café vê, que as empresas vê, eu acredito que não seja nem 1% do que acontece nas lavouras. Eles têm que ver o sofrimento do trabalhador lá, que deixa a família aqui e vai trabalhar lá. E é o mais importante, que é de lá que ele pega a matéria-prima para eles vender aqui, né? Que é o café, quem põe é nós. Além disso, a gente só vê na necessidade de fazer o serviço para eles e pronto. Nada mais do que isso, do que ser escravo do serviço deles e pronto. Nós chegamos lá, nós vimos a casa num lugar recuado no meio do cafezal, né? Na altura do morro. E só café. Só pé de café de um lado e do outro. Ele chegou e falou que nós não ia pagar aluguel, não ia pagar comida, entendeu? Não ia pagar os EPI, nadinha. Nós saímos daqui com isso aí, ele falou isso aí, o dinheiro livrinho. Aí nós trazíamos um dinheiro bom embora. Só que chegou lá, ele não cumpriu isso aí, não. Ele meteu o pé pra trás, não cumpriu. Aí nós trabalhou praticamente 3 meses, nós não tava com 5 reais no bolso. E ali foi indo daquele jeito ali, sem pôr, nós só pôr no café, sem ver dinheiro, de nada, e ele querendo que nós terminasse logo de pôr o café dele. Não vi uma cor do pagamento. Ia ter desconto de maquininhas, igual nós estávamos trabalhando, descontar o óleo, descontar... É pano, né? Luva, esses trem que pegava, tudo que a gente pegava no mercado, fiado. Tinha que passar tudo pra ele. Então, no caso, nós só trabalhava de graça, no caso. Apanhava pouco café, ele falava que era um preço pra gente apanhar bastante café. Depois, quando ia pagar, ele pagava de outro preço mais barato. Era cara, nós comprando, lá, descontando tudo, quando... Fazia o pagamento, descontava feira, o que sobrava até nós só mexaria. Aí ele acabou nós se endividando, e nesse endividamento acabou em cobrança de tudo, né? E eu não tinha nem dinheiro para poder mais ir embora, não. Para os trabalhadores imigrantes, o roubo é muito maior. O roubo que os patrões fazem é muito maior. Muitos empregadores compram e cobram a máquina do trabalhador. Ele cobra a gasolina que a maquininha usa para apanhar o café dele. Ele cobra manutenção da maquininha e leva esse trabalhador para a fazenda dele, onde o trabalhador tem que comprar coberta, lençol, fogão, prato, panela, copo, botijão de gás, comprar tudo, quando a obrigação seria unicamente do patrão. E ele não cumpre isso. Nenhum patrão cumpre isso. Né? Porque é sofrido uma pessoa trabalhar, esforçar e não receber. Chega no final do mês, cadê o dinheiro? Tá devendo, não tem. Que empresário é esse? Ele não é nem digno de ser chamado de empresário. Ele é um explorador dos trabalhadores. Condição de estar numa situação de dependência é justamente o que permite que haja uma exploração indigna daquele trabalho, né? A promessa de registro, né? São pessoas que vêm com a promessa de registro da carteira, com determinado valor, né, de pagamento dos seus salários, sob determinadas condições, e quando chegam ao local, são submetidos a condições totalmente aviltantes. Você não tem registro, você não tem os EPIs sendo concedidos, você tem um endividamento desses trabalhadores. As condições de trabalho
são as mais absurdas possíveis, as mais desumanas possíveis. Eu já encontrei, em um caso só, mas encontrei gente dormindo dentro de curral cercado com pano de café. Eu já encontrei trabalhadores dormindo e morando em casa que não tem banheiro. Eu já encontrei trabalhadores vítimas aí do trabalho escravo que faziam suas necessidades fisiológicas a 2-3 metros, onde caía 2-3 metros de onde ele fazia sua própria alimentação. Então, se perguntar para mim se existe trabalho escravo hoje, eu chamo. Quem pergunta para mim, eu chamo para conhecer a realidade dos trabalhadores no período de colheita. A realidade vai mostrar se existe ou não. Aqui é a cozinha, que é onde nós faz a comida, lava a pia aqui. Esse lugar onde é que nós senta para almoçar, final de semana que nós estamos em casa. Igual aqui é o banheiro, vocês podem ver aqui. Onde é que nós tomamos banho? Uma porzinha aí, que tem outro quarto aqui. Aqui é outro quarto. Vocês podem ver que dormia 3 pessoas aqui. Esse aqui é outro quarto. Aqui dorme mais 2 pessoas aqui, ó. E ao todo nós somos 9. Lá dentro do barraco lá nós dormimos no chão. O banheiro, Deus me livre, lá. A fossa lá tinha uma fossa. Aí era aberta a tampa do lado da casa. Era um fedor terrível lá. Eles faziam tipo colocava 3 pedras aqui, acendia fogo aqui debaixo e colocava a panela. Não era fogão, não. E dormia no chão e disse que até cobra cascavel entrou lá dentro. Galão de gasolina, tudo topado de gasolina, botijão de gás, tudo perto. Não, aqui era um alojamento, né? Agora aqui tinha uma parede aqui com uma porta aqui, era cheio de bomba de veneno. E aqui o pessoal dormindo e cozinhando. Rato lá, Maria, tinha rato demais na casa. Né? O trem era feio. E dentro do mato. Não tinha, você não viu uma casa ao redor, não. Inclusive o frio aqui tá muito. Nós estamos todo dia na chega de serviço, tem que ir pro mato caçar lenha, acender, fazer uma fogueira para esquentar, senão a gente não aguenta. Eu falei, meu Deus, os meninos vêm embora, mas não tem nem como nós ir embora, porque nós não temos dinheiro. A gente que é trabalhador, a gente sai. A gente sai sim na expectativa de trabalhar para conseguir uma melhora para nós, para nossa família, mas é só que sim, eles têm que, assim, ou seja, nos tratar e nos acolher melhor, né? Assim como funcionário, não como escravo, mas como funcionário, como trabalhador, é o que nós somos. No campo jurídico, né, isso tem um nome, que é a teoria da cegueira deliberada. É quando alguns agentes, algumas empresas e corporações, elas fazem questão de não enxergar determinadas questões justamente para fugir dessa responsabilização. Então, assim, quando você verifica que o preço de uma mercadoria está sendo obtido à custa da exploração do trabalho humano, uma dessas obrigações é a previsão de cláusulas em contrato de fornecimento exigindo que esses fornecedores de matérias-primas e de mercadorias tomem certas cautelas, né? O dever de cuidado com o meio ambiente de trabalho desses trabalhadores e, principalmente, o dever de interromper o fornecimento dessas mercadorias diante dessas irregularidades, como trabalho escravo, trabalho infantil. Eles têm que ver isso, né? O que acontece por detrás com o trabalhador, né? Para que o patrão olhe mais o lado do funcionário, do trabalhador, e dê valor ao suor, né? Ao esforço que ele está ali todo dia trabalhando e dedicando o serviço, para olhar com um olhar diferente, né? Porque eu vejo
A maioria das empresas só cobrando só. Ah, mas você tem que ajudar a empresa, você tem que fazer pela empresa. Mas a pergunta minha, será que a empresa também faz? Faz para poder alcançar o requisito que o funcionário precisa? Não dá para você fazer de conta que as empresas que estão dentro do setor não sabem onde estão os problemas. Elas sabem, elas precisam ir à base da cadeia. Elas precisam visitar os fornecedores de seus fornecedores. Elas precisam ver as condições que estão acontecendo lá e se responsabilizarem por essas condições. Só assim a gente vai ter uma melhoria, na verdade, no fim da violação de direitos humanos no mundo do trabalho, seja na cadeia do café ou seja em qualquer outra cadeia. E essa responsabilização precisa ser cobrada efetivamente também por quem consome o café, seja um consumidor no varejo interno, ou seja, os grandes compradores de café do Brasil e de outros países onde essas violações também acontecem. Eu diria isso para não comprar café nesse pessoal que anda explorando os trabalhadores, não tem dó de ninguém, só pensa no Deus. Então, chega e compra num produtor bom, honesto, que tem dó dos trabalhadores. Aí, deixa esses caras que não tem dó do suor dos outros para lá. Então, tá na hora do Brasil acordar e valorizar mais, né, o ser humano. Se prometa a gente que passou pela escravidão, né, no caos. Não é fácil não, na vida nossa que a gente passou. Essas redes têm que se perguntar, né, de onde vem o café que eu forneço aos meus clientes? Se esse café tem ou não tem violações dos direitos humanos? Se trata bem seus trabalhadores? E se essa qualidade estiver sendo manchada pelo trabalho escravo? Pela exploração de vida de outras pessoas? A gente precisa olhar para isso. As empresas, sejam elas compradoras de café, sejam elas indústria de transformação, sejam elas consumidores ou redes de supermercado. Esse café tem um gosto bom do ponto de vista da dignidade humana? Eu acho que essa pergunta tem que ser feita.